Take key, fuck these niggas up. A mais um vídeo, sejam todos bem-vindos ao canal SemPlay. Se ainda não é inscrito, aproveite o momento e inscreva-se no canal, deixa um like, partilhe o conteúdo com os teus amigos. Hoje estamos aqui, uma festa de rua, estamos a comemorar o carnaval e vamos aqui conversar com o pessoal, procurar saber como é que está o seu ambiente aqui, como sempre, né? E já agora agradeço o vídeo passado, atingimos 2.000 visualizações em menos de 24 horas. É um canal pequeno, ainda não temos os 1.000 inscritos, mas por força do vosso trabalho e dedicação e apoio, é claro. E não esquecer a página da minha conta, atingimos as 2.000 views em menos de 24 horas. Mas sem demora, vamos procurar saber o que o pessoal está achando deste dia. Então, vem comigo, vamos a isso. Flips, o poor mattress, we just cracked the tablet, feelings and tá, tá tudo fixe. Como é que está-se a celebrar o carnaval? Epá, mesmo sem poder meter a roupa do carnaval, mas eu estou a ver como tá um dia bom. Tá tudo limpinho. Depois do Covid, né, tava muito trancado. Eu, como DJ, tava mesmo muito aflito, mas como o país já tá aberto, tá dá pra gerir. Você acredita que uma mulher é capaz de te roubar de outra mulher? Nunca na vida, pode vir com medicamento. Não acho. Por quê? Tipo, é impossível. Ela, tipo, depende se for, nesse caso, marido ou namorado. Não, não tem como, eu sou um infiel. É possível, se o nosso marido ou namorado encontrar uma mulher sábia, é possível ela tirar de nós. Hoje em dia, há muitas mulheres que têm esse poder. Vai depender do homem, pra mim não. E o que, que você acha do comportamento de várias mulheres que têm mais de um namorado? Os homens é que estão bons de papos ou as mulheres é que estão muito fáceis? Eu não sei, acho que depende da mulher, né? Tem mulher que se leva facilmente, então acho que de bom de papo é homem. As mulheres hoje em dia mesmo estão muito oferecidas. Basta você estiverem onde está, estão uma banha de cerveja. Epa, é golo, show de bola. Sinceramente falando, eu até estou preocupado com isso. As mulheres estão fáceis demais, com uma birra, um gajo consegue tirar um gostinho. Duas cervejas, três, consigo tirar um gostinho, mas também, pensando em tudo isso, ela também está facilitando, porque é o momento que a gente está na rua, a gente não está para casa, consegue tirar um gostinho na rua. É bom, é de leve. Facilita o processo. Facilita o processo. Tá? Particularmente, estou agradecido pelas moças. Uma mulher roubar um homem de outra mulher? É possível? Uma mulher roubar um homem de outra mulher? Pra mim? Pode ser assim, pode ser o teu caso, pode ser o caso de uma outra pessoa? Não. Não é possível. Nova. Não. É, vão me roubar aqui no meu gueto. Não, não é de assaltar, de roubar da tua parceira. Do teu ponto de vista, só os homens é que devem dar presente no dia de namorados? Não, isso é vice-versa. Mas pela nossa realidade, o que, é que você tem visto? Que os homens têm dado mais ou as mulheres é que têm dado mais presente? São as mulheres. Os homens. E por que, que os homens é que têm oferecido mais presente? Porque são eles que trabalham, são eles que dão tudo. As mulheres pediram direitos iguais, mas não aguentam até aí. Por isso estão qualificadas? Não, qualificadas elas não. Para presentear, nesse caso? Não, para presentear também elas estão. Só que para nós é que demos o dinheiro para elas dar o presente, mas não dão. Essas mulheres, digo, essa é uma pergunta que temos que fazer. 5 milhões de anos atrás, mano. Teve alguém que disse o seguinte: até damos dinheiro para as parceiras, mas mesmo assim não compram presente, não consegue perceber o porquê. Até porque elas são as melhores a gerir os valores. Poderiam ser elas a oferecerem mais. É como se tem dito: nós mandamos nas damas, elas mandam no cubico. Então não tem como. É o poder dela, não nos dá nada. Faz parte. Não, mas na verdade até chegam a dar. Mas você sabe. Ou você numa mãe, numa gostosa. É como, mamãe? Tá numa.
amo o bebê. Se eu quiser, ela tem que me dar, senão vou lhe mandar vomitar, vai pagar meu dinheiro. Por que os homens é só que oferecem presente no dia dos namorados? Eu ofereço, não sei dizer, eu ofereço. Quantas mulheres ou quantas amigas suas ofereceram presente? Vamos aqui ser sinceros, vamos ser sinceros. Todas. Todas minhas amigas tendo presente no dia 14 dos namorados. Se é verdade, estás a rir por quê? E ofereceste que não tem namorado nessa data? Ah, eu cortei. Ela nem sabe o que ofereceu. É segredo. Ei! Gostou do presente? Gostou do presente? O presente segredo, ele gostou? Gostou. Dei um buquê de flores, dei uma caixa de garoto, dei anel de noivado, muitos. Fazemos as contas, bate quase 60 mil. Mas ela só me comprou um perfume, meu velho. Por que as mulheres não oferecem nada nos namorados no dia 14? Praticamente as mulheres quase que não oferecem nada no dia 14. Por que elas fazem? Não, por mim, no meu obstáculo, nas minhas subscrições. Não, por mim... No meu obstáculo, nas minhas subscrições. Eu ofereço presente na minha mulher. Outros não oferecem porque são loucos. O ambiente está tudo bem. O Kazenga modificou muita vez. Muita vez. Gostei do ambiente do Kazenga. Sim, senhor. Mas sim, que nós estivemos preocupados de preocupação que mais a miséria. A mais preocupação conosco, caso, bandidação. Mas, bandido, mas já estamos invadidos. Sim, senhor, a polícia está a trabalhar para isso. Como é que está a celebrar o pré-carnaval? De momento, está correndo tudo na paz. Tudo em dia, conforme nós queríamos que corresse. Já deu para se hidratar um pouco, com mais fresquinha? Já. Já tem mais energia para dar continuidade? Epa, temos muita energia. Estamos aqui já desde manhã, a fazer aquele bungle bang, como se diz na gíria. Já. Tá bom. Dá para aproveitar. Boa produção, estamos aqui a dar garra, mano. Está a ser muito bom celebrar o carnaval está tudo bem, está a sair tudo nas calmas, nada de confusão, mas é que é. Nice. Agora, muitos têm se debatido sobre o facto das mulheres não oferecerem nada aos namorados. Por que isso acontece? Epa, isso depende de cada mulher. Porque uma mulher sincera que sabe que esse é meu namorado de coração, vai dar sempre qualquer coisa, como os outros fazem. E te ofereceram o que no dia 14? Eu, no dia 14, pelo menos me ofereci um jogo de perfume. Pela da caixa! Ofereceste o quê? Eu ofereci uma sandália e um jogo de vestido. Sendo obrigado a ter relação, vocês! Apanha o Luca! Por que as mulheres não oferecem nada nos seus parceiros no dia dos namorados? Epa! Acho que é relativo, há mulheres que oferecem, há rapazes que não oferecem também. Mas tem se debatido muito sobre isso, que as mulheres não oferecem nada. Eu também não me ofereceram nada. E ofereceste o quê? Olha, eu dei um buquê bem bonito, um urk. Olha, é algo bonito, mano. Dei uma cena muito bonita para ela, mas ela também não dá agradecimento. Algo que representou a vossa relação? Para mim, do meu lado, para ela não. Ela disse não dá presente porque nunca deu.